O cultivo da cannabis sativa, popularmente chamada de maconha, era feito em 14 vasos. Apenas dois pés já havia se desenvolvido. Segundo a polícia, o plantio era feito pelos irmãos Alain e Alair Lopes de Souza, na Avenida Olegário Maciel, no centro de Caratinga. Os policiais chegaram até eles depois de receberem denúncias anônimas. Mediante as informações, foram feitos contatos aí com o Ministério Público e Poder Judiciário. Foi expedido mandado de busca e apreensão para o endereço. Nessa data, comparecemos no local e averiguamos a situação, onde pudemos constatar lá a quantia de cerca de 30 gramas de maconha já prensada, pronta para venda ou consumo, e dois pés da mesma droga já sendo cultivados, além de mais 12 vasos contendo a semente da mesma planta. Com eles, a polícia também encontrou 30 gramas de maconha já prensadas para consumo ou venda. Os dois não possuíam passagem pela polícia, mas com a chegada dos policiais, Alair Lopes tentou se desfazer da droga. Atenderam a gente no portão da casa, não havia meios de fuga, né? Apesar de que o Alan tentou dispensar esse pé de maconha maior no terraço da casa vizinha, porém sem êxito, foi alcançado, detido e se encontra na delegacia.